Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Resolvi compartilhar um pouco do meu sábado com vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Então, se vocês estão curiosos para saber tudinho, é só continuarem assistindo. Eu acabei de chegar em casa, agora são 10h42 da manhã, né? Eu fui para academia. Eu não cheguei da academia agora, tá? Deve ter uns 15, 20 minutos mais ou menos que eu cheguei. Mas aí eu fiquei ali no mercadinho que tem aqui embaixo no térreo do prédio pra conversar um pouco com a minha cunhada, que ela trabalha lá no mercadinho, e também a tia do meu noivo, que também é tia da minha cunhada, que elas trabalham ali embaixo. A gente ficou conversando um bom tempo e aí depois eu subi. Aí, como já são 10h42, eu pretendo almoçar meio-dia. Eu resolvi que eu vou comer só uma bananinha agora, porque se eu fizer um pós-treino completo, sabe, sei lá, que horas que eu vou sentir fome pra eu poder almoçar. Então, eu vou comer essa bananinha e já vou lá pro banheiro logo pra tomar o meu banho, porque hoje eu quero muito fazer as minhas unhas das mãos e as unhas dos pés. Eu não sei se eu vou conseguir fazer as unhas dos pés por conta da coluna, mas eu preciso muito fazer. Estou aqui sentadinha fazendo a minha rotininha de skincare. Quando ir pra academia, a primeira coisa que eu faço no meu dia, eu lavo o rosto, né, com um sabonete específico pro rosto, pro meu tipo de pele, e aplico só o protetor solar. E aí na volta, depois que eu tomo banho, no banho eu enxago bastante o meu rosto. Eu não uso o sabonete novamente porque eu já utilizei, né, antes de sair e não tem tanto tempo assim. Aí depois do banho eu aplico o hidratante e reaplico o protetor solar. Eu até comprei já o substituto dele, que é o Mineral 89, mas gente, isso daqui não acaba de jeito nenhum. Parece que essa embalagem aqui tem um fundo sem fim. Porque nunca acaba. Tem o quê? Vai fazer um mês que eu já comprei o substituto dele, porque ele já estava no final e ainda assim ele não acaba. Mas é isso, né? E isso é bom também. E o protetor que eu estou utilizando agora continua sendo dessa marca, Cenoura e Bronze. Porém, dessa vez eu comprei de fator de proteção 30, porque eu estava usando o 50. É 50? É, o 50. Eu senti que ele estava deixando a minha pele muito esbranquiçada, o que é normal, porque quanto maior é o fator de proteção, mais esbranquiçada a sua pele vai ficar. E aí dessa vez eu comprei o 30. Até porque pro meu tom de pele não tem necessidade. Caiu de novo. Pro meu tom de pele não tem necessidade de um protetor com um fator tão alto. O 15 já tá bom. O 30 tá perfeito. Já são 11, 11 não, meio-dia e 27. E, gente, eu estou com uma fome. Porque vocês viram meu café da manhã barra pós-treino, né? Então, eu estou, assim, literalmente faminta. E eu levantei. E aí, eu vou colocar aqui a nossa marmitinha para poder esquentar. Inclusive, tô pensando se eu vou ou não no mercado hoje, porque eu preciso comprar coisas para fazer as marmitas. Porque nós só temos mais duas marmitas na geladeira, que dá para mais uma refeição. Eu nem comentei com vocês, mas no momento que eu estava. Deixa eu botar pra esquentar. Eu preciso almoçar, gente. Aí o que eu faço? Eu coloco aqui e seleciono a opção de descongelar feijão. Porque aí ela vai esquentando aos poucos, devagarzinho, de uma forma que não vai ressecar a comida. Então, ó, diquinha aí pra vocês. Mas voltando ao assunto, que eu estava comentando antes de colocar a marmita pra esquentar,
No momento em que eu estava lá embaixo, né, no mercadinho, conversando com a minha cunhada e com a tia deles, eu comentei que eu estava querendo fazer cachorro quente, porque já tem um tempinho que eu não como e eu estava com muita vontade. Aí eles comentaram que já tinham marcado de fazer cachorro quente hoje e convidou a gente. Então, ai, delícia, meu Deus. Eu preciso ir no mercado porque eu fiquei de levar milho, ervilha e batata palha. E aqui em casa tem aquelas embalagens grandes, assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês. De ketchup, mostarda e maionese. Aí eu vou levar esses daqui porque são grandões e pra nós dois aquilo ali rende muito. E pra eles não precisarem comprar. E aí eu preciso ir no mercado pra comprar esses itens. Nossas marmitas já estão quentes. Elas têm basicamente as mesmas coisas. A diferença é que na do meu noivo eu coloquei feijão. E eu não gosto de comer feijão com macarrão. Aí aqui nós temos macarrão com molho vermelho, cenoura e abobrinha aqui embaixo e franguinho aqui. E no meu noivo a mesma coisa, só que maior quantidade e com feijão. Esse será o nosso almoço. Voltei, gente. Agora são, acho que 2h28, quase 2h30 da tarde. Estou aqui na cama, dei um jeitinho aqui, ó, pra eu conseguir ficar sentada, porque agora eu vou fazer as minhas unhas. Eu tô gravando agora com a câmera do celular, porque eu deixei a câmera, né, grandona, lá na cozinha. Eu estou com preguiça de ir lá buscar, tá? Mas eu já separei as coisinhas aqui, ó. Já peguei o pote pra poder colocar os meus dedinhos de molho, já tirei o esmalte. Aí eu resolvi trazer, ó, a maleta inteira pra cá, porque aí eu vou pegando as coisas. Pra não ter que trazer tudo na mão, eu trago a maleta, vou tirando as coisas daqui, depois eu levo a maleta embora. A cama segue aqui desse jeito. Gente, eu acho que eu nem vou arrumar. Talvez daqui a pouco, depois que eu terminar de fazer minhas unhas, eu dobro isso daqui e dou uma esticada no lençol. Mas é porque meu noivo ficou dormindo até a hora que a gente foi almoçar. Então, por isso que eu não coisou. E a gente aproveitou pra almoçar e terminar de assistir o filme que a gente começou a assistir ontem. E agora ele foi lá pro quarto. E eu sigo aqui, porque eu vou fazer minhas unhas. Inclusive, vou mostrar logo como elas estão, né? No caso, o antes. E esse é o antes das minhas unhas, olha. Elas estão assim. Essa é a minha mão esquerda. E essa daqui é a minha mão direita. A minha mão direita, gente, ela sempre fica pior do que a esquerda, porque é a mão que mais entra em contato com a água. E por mais que eu utilize luva para poder lavar a louça, né? Mas eu fiquei 2 semanas sem fazer as unhas, né? Então elas ficaram desse jeito aqui, olha. É isso, gente. Vou focar aqui em fazer as minhas unhas. E aí, quando estiver tudo prontinho, eu volto para poder mostrar para vocês o depois. Então aguardem só um pouquinho. Unhas finalizadas, olha isso, gente. Olhem esse resultado, que lindo! O que vocês acharam? Eu amei, amei, amei. Sério. Ai, achei incrível. Aí eu usei esses dois esmaltes aqui, ó. O esmalte de cor é esse Linda, Leve e Nude da Risqué. Olha isso, gente. Que lindo, né? E aí por cima, como sempre, pra não variar, eu coloquei o Top Coat Fixador da Risqué também, dessa linha Diamond Gel. Gente, eu sempre uso isso daqui. É um pouquinho mais caro? É um pouquinho mais caro, mas vale muito a pena. Olha isso, que lindo. Como ficou? Ai, gente, eu sou simplesmente apaixonada por esse tom de nudezinho assim, meio marronzado, e pelo top coat, que eu acho ele incrível. Sigo aqui na cama, agora eu dei uma deitada para dar um alívio para minha coluna. E, gente, era pra ter ido no banheiro fazer o número 1 antes de pintar as unhas, porque agora estou apertada. E eu não posso ir porque senão vai borrar as patinhas. Ó, cara. Não dá pra mim entender. Mas enfim, uma coisa que eu decidi é não ir no mercado hoje, porque eu tava dando umas olhadas. Amanhã, se eu não me engano, domingo é dia 14. E um dos cartões que a gente utiliza, que a gente compra no crédito, né? Tá pra virar dia 15, que é segunda. Então eu vou deixar pra comprar as coisas pra fazer as marmitas na segunda-feira ou na terça. O milho, a ervilha e a batata palha que eu preciso comprar pro cachorro quente de hoje, eu vou comprar no mercadinho aqui embaixo mesmo. É um pouquinho mais caro? É um pouquinho mais caro. Mas eu
eu fiquei pensando que, assim, amanhã é domingo, dia dos pais. O mercado onde eu costumo ir para comprar bastante coisa, com certeza vai estar lotado. Então, eu vou demorar muito tempo lá. Então, eu prefiro ficar aqui. E aí, eu vou esperar dar uma secada a mais nas unhas. Aí, depois eu desço, compro as coisas lá embaixo mesmo. E é isso aí, fica tudo certo. Fui lá no mercadinho e comprei umas coisinhas. Eu comentei com vocês que eu ia comprar milho e ervilha, né? Mas aí... Ai, tô cansada. Na hora que eu tava chegando no caixa, a tia do meu noivo, que é sogra da namorada do primo do meu noivo, que vai vir pra cá, que é ela que vai fazer o cachorro quente, ela falou que ela já tinha comprado o milho e ervilha. Aí eu fui devolver. Aí eu comprei pro cachorro quente só a batata palha. Ela falou que era o que faltava. Eu tenho papel toalha, aí eu desço com papel toalha. Eu comprei 2 pacotes desse daqui, ó, que é a extra fina, que eu acho que fica melhor pra poder comer. Eu comprei 1 pacote de pão. Esse é o único tipo de pão integral que eles tinham lá embaixo. Caro, gente, 7 e pouco. Mas o nosso pão havia acabado, então eu comprei 1 pacote, porque eu gosto de comer pão. E o meu noivo pediu pão de sal, 2 unidades. Aí eu peguei aqui, ó, 2 unidades de pão de sal pra ele. São 7h22 da noite. Separei aqui as coisinhas que eu vou levar lá pra baixo, né, pra gente poder consumir. Aqui está o suco de maracujá. Gente, vocês conseguem ver a diferença? Que toda hora eu preciso ficar apertando pra focar, porque toda hora desfoca. Então, quando isso acontece é porque eu tô gravando com a câmera. A qualidade é belíssima, a noite é belíssima, mas essa parte de ficar desfocando me irrita e me estressa. Mas tudo bem, vamos focar aqui. Fiz aqui o suco de maracujá, tem mais um pouco na geladeira, só que eu não tenho garrafa muito grande. Aí eu coloquei uma parte aqui, nessa garrafa de 1 litro, que é de outra coisa, ó. E aí, caso acabe, eu subo e pego mais suco. Aqui está a batata palha. Eu misturei aquele restinho que eu tinha da Yoki com 1 saco dessa daqui, ó, da Crack. E aí, o que eu vou fazer? Como não ia caber 2 sacos aqui, eu vou levar essa quantidade. E aí, se acabar, eu venho aqui, pego essa daqui e coloco, né, pra poder repor. E eu tô levando também esse rolo de papel toalha pra gente poder utilizar. E estou levando 1 colher também para poder pegar a batata palha. E é isso, gente. Já vou pegar essas coisinhas. Ah, outra coisa que eu fiz também foi tirar algumas louças que estavam secas. E eu lavei algumas, ó. Estão aqui secando. Quando a vida secar, eu vou lá e guardo. Eu só não lavei essas 2 marmitas porque... Não sei se eu já comentei com vocês, né? Essas marmitas são maravilhosas, esses potinhos. Só que eles têm umas entradinhas aqui. E aí fica grudando molho em volta, sabe, nessas entradas. Aí é chatinho pra limpar. Aí eu deixo de molho aqui com detergente e água. E depois eu vou lá e passo a esponja e sai rapidinho. Mas o restante da louça já está tudo perfeitinho. Oi, gente, estou de volta. Agora são 11h08 da noite. Tem acho que 8 minutos que nós voltamos para casa. Eu falei para vocês que a gente ia comer o cachorro quente lá embaixo, né? Mas acabou que a gente comeu lá em cima mesmo, ficou todo mundo na sala. Começamos a assistir um filme lá. Mas aí depois mudamos e começamos a assistir, acho que é Mr. Bean. Aquele filme do rapaz que ele passa a maior parte do tempo mudo. Então, e nossa, foi muito, muito, muito engraçado. Eu nunca tinha assistido, né? E eu adorei, sério. Rimos do início ao fim. Aí o filme acabou, né? Já ia dar 10 horas, faltava acho que uns 3 minutos. Aí a gente desceu. Eu tô aqui na cama. Eu ainda não estendi a roupa, gente, que eu coloquei pra lavar, mas vocês acreditam? Eu simplesmente esqueci.
Mas enfim, peguei a Bíblia agora, porque eu vou ler. E aí, depois que eu terminar de ler, se eu estiver com pique, eu vou lá fora e eu estendo a roupa. Se não, a roupa vai ficar pra amanhã. Mas é isso, né, gente? Acontece. Como eu não vou fazer mais nada de interessante, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, deem joinha no vídeo, se inscrevam no canal. Deixem aqui nos comentários ideias para os próximos vídeos, o que vocês acharam do vídeo de hoje. Se vocês gostaram de acompanhar o meu sábado, não foi aquela coisa mais agitada. Mas geralmente meu sábado é assim, entenderam? E tá tudo bem. Ou comenta aqui embaixo qualquer coisa que eu vou amar ficar papeando com vocês. Eu vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Encontro vocês no próximo. Beijinhos. Tchau!